dupla, Marcelo e Rayane, a banda Marcelo e Rayane. Então iremos fazer aqui a entrevista aqui por telefone, conversando aqui com Marcelo e Rayane. A paixão. A paixão continua, isso mesmo. Ó, pouco mais de um ano eles estreavam com sua banda própria, né? Então, pouco tempo, eles percorreram vários estados do Brasil e várias regiões, principalmente o estado de São Paulo. Em meio à pandemia, como todos os outros artistas, eles também realizaram suas lives. Mas a saudade da estrada, a saudade dos palcos é imensa. E, na realidade, essa pandemia ela impactou de uma forma geral, né, fazendo com que os shows e eventos, grandes eventos, fossem cancelados. Eles primeiro... um dos primeiros a pararem e não sabem como, quando irão retornar. Então vamos falar agora aqui com Marcelo Melo. Alô, Marcelo! Bom dia, meu irmão! Alô, meu amigo Paulo Everardo! Tudo bom, bem, rapaz? Beleza! Graças a Deus, meu irmão! Bom dia a toda a galera de Tupi, enfim, toda a sociedade da nossa região. Saudade demais aí da minha terrinha, rapaz! Mas, rapaz, saudade mesmo, né, Marcelo? Marcelo? Então... já faz um tempinho que eu fui por aí, né, meu irmão? Às vezes ainda vou em Serra Branca visitar os parentes, enfim. Tá com um tempinho que eu fui pro Bia. A última vez que eu tive pro Bia foi quando a gente foi deixar as cestas básicas, né? É, que com certeza, a gente arrecadou na primeira live de Marcelo e Rayane. Beleza, mas graças a Deus tudo em paz, meu irmão. Com certeza. Já que você tocou nesse assunto, né, você dou algumas cestas básicas aqui para a pastoral da família aqui de Pubi, né? Você não queria que a gente fizesse mídia, mas eu tive o prazer de entregar algumas juntamente com o amigo Neném, com o amigo Rosinaldo, e a gente levava o pessoal e não fazia aquela mídia total que você pediu que não fizesse, mas a gente sempre tocava, ó, em nome de Marcelo e Rayane, para essas pessoas, quem sabe, que estão ouvindo a gente agora, que foram beneficiadas, saberem que vocês tiveram esse gesto, né? Esse gesto filantrópico de fazer essa live e levar tantas cestas básicas para a região do Araripe, inclusive aqui para o município de Pubi, em nome da Pastoral da Família, Marcelo. Então, Paulo, acredito que foi de grande ajuda essas cestas básicas, que não só Marcelo e Rayane, mas vários artistas fizeram, né, algumas lives, onde arrecadaram bastante alimentos, enfim, e distribuíram para seus conterrâneos, né, suas regiões. E foi o que a Rayane e eu fizemos, né? A gente deixou aqui em Araripina também, acho que, se eu não me engano, em Araripina foram 100 cestas, só 62 foi para uma ONG aqui de Araripina, que apoiam 52 crianças, enfim. Aí mandamos mais 50 para Serra Branca e 50 para Ipubi. Mas como eu te falei, né, quando vocês falaram, vamos fazer a divulgação, enfim, do seu nome e tudo, mas eu falei, não, o importante é que as pessoas que realmente estão precisando nesse momento recebam essas cestas. A gente não... nosso intuito, na verdade, não era ter o nosso nome divulgado, enfim. Mas eu agradeço demais a você, para lá, os meninos, né, que colaboraram aí para a distribuição das cestas. Eu sei que foram... as cestas foram para as pessoas certas, vocês procuraram os sítios, enfim, dentro de Pubi, Serra Branca, as pessoas que realmente estavam precisando, e, enfim, fico muito feliz que essas pessoas tenham sido contempladas com essas cestas. Ô Marcelo, então, eu acredito que pouco mais de um ano, se não acredito, foi em abril ou foi em maio que era lançado aí o primeiro álbum de Marcelo e Rayane com músicas inéditas, como Mar de Rosas, essa que está tocando aqui agora, Coração Traíra, Efeito Álcool, entre outras. Só que começou a divulgação e já praticamente no mês de março foram cancelados, né, os eventos, né, e vocês ficaram aí trabalhando mesmo em casa, né, Marcelo? Todo mundo foi pego de surpresa, né, Paulo? Acredito, não só o setor da música, mas, enfim, todas as pessoas, empresas, enfim. O setor dos eventos foi pego em cheio, né, com essa questão da paralisação dos eventos. Tanto os empresários, quanto os músicos, os donos de casa de shows, até esse momento estão sofrendo com essa paralisação, né, com essa pandemia. O que a gente sabe que, lógico, que foi necessária, né, essa paralisação, mas a gente hoje já vê que nós temos a necessidade de voltar o quanto antes, né? A gente hoje é uma empresa e no setor da música existem várias empresas. Acredito que só bandas de forró que trabalham legalizadas como a gente, com funcionários,
com carteiras assinadas, acho que algo em torno de mais de 2 mil bandas. Né? Então, a gente hoje tem, a gente vê essa necessidade realmente de voltar quanto antes, porque a gente fez o cadastro, né, dos nossos funcionários, como várias bandas fizeram, aquelas que, lógico, têm seus funcionários com carteiras assinadas, né, tiveram pelo menos esse privilégio. O governo lançou um plano em que as empresas ficariam recebendo, não diretamente na conta da empresa, mas todos os funcionários de cada empresa receberiam o seu salário integral. Algumas vezes os funcionários receberam 70%, entendeu? Isso porque a gente parou totalmente, né? Se a gente estivesse tocando, fazendo algum show, a gente teria que pagar uma porcentagem, vamos supor, 30% do salário dos nossos funcionários. Mas como a gente parou totalmente, então o governo foi obrigado a manter, né, os funcionários da gente com seus salários integrais. Né? Acho que aconteceu de duas vezes eles receberem 70% do salário. Né? Enfim, irmão, mas hoje a gente, os músicos mesmo falam, enfim, o pessoal da nossa banda fala que a gente queria mesmo era voltar, né, ao trabalho, voltar a fazer shows, porque ninguém aguenta mais ficar em casa. Enfim, a gente não quer que a gente fique dependendo do governo, né, os músicos em si, né, porque a gente, como dono, a gente não recebe nada, né? A gente só recebe as faturas para pagar FGTS, INSS, todos os meses. Isso aí não parou de chegar de forma alguma, entendeu? A gente, como dono, só recebe isso. Mas, enfim, nossos funcionários estão acobertados pelo governo ainda, né, nesse quesito. Oh, beleza, antes da gente ouvir também o bom dia da Rayane, Marcelo, após o lançamento desse primeiro álbum, vocês percorreram várias regiões do Brasil. Qual foi a receptividade aí da população, dos fãs em outras regiões, principalmente lá em São Paulo, onde vocês estiveram, Marcelo? Olha, Paulo, a gente se desvinculou de um nome muito forte no mercado forrozeiro, que foi o nome Mala Sem Alça. É um nome que já tem aí mais de 15 anos, né, no meio forrozeiro. E, enfim, a gente tinha em mente que não iria ser fácil para a gente, não iria ser fácil para a Mala Sem Alça essa separação, certo? Mas, enfim, os 11 anos que a gente teve lá dentro, a gente fez um bom trabalho, graças a Deus, fez muitas amizades. Eu acho que o sucesso que a banda adquiriu foi, claro, além do bom trabalho do Neto como empresário, mas também do nosso artista, né? Principalmente a gente que teve aquele contato direto com os fãs. Então, eu acho que a gente soube cativar bem isso, né? Esses 11 anos a gente soube cativar bem os nossos fãs, enfim, com as nossas músicas, com a nossa presença de palco, e isso nos ajudou muito nesse momento em que a gente decidiu lançar nossa carreira solo. Né, a gente até achou que ia ter uma certa rejeição por conta da falta do nome, Mala Sem Alça. Mas, graças a Deus, Paulo, isso não aconteceu. Eu te garanto que entre 90% ou mais, a 99% do nosso público, né, da época da Mala Sem Alça, nos acompanha hoje. E a gente fica muito feliz com isso. Né, a gente observa que em um ano, a gente vem algo em torno de que mensalmente 18 shows, entre 18, 15 e 20 shows mensalmente. Então, para uma banda que está começando, é complicado isso. Se você lançar uma banda hoje, né, lancei uma banda hoje, para você conseguir fazer 18 shows, 20 shows, é complicadíssimo, é muito difícil. Então, a gente viu que a gente já tinha uma força grande dentro do mercado, mesmo sem ter os nossos nomes divulgados, certo? Então, a partir do momento que a gente começou a divulgar Marcelo e Rayane, a gente já entrou com CD, né, com autorias próprias. Enfim, eu me ciclei, fiz metade do... Como eu tinha que lançar um CD rápido, que eu fui meio pego de surpresa, minha Mala Sem Alça, então eu fiz metade do CD com músicas novas e metade com músicas das antigas, que eu tinha composto na Mala Sem Alça, Vamos Falar de Amor, enfim, dentre outras. Então, Paulo, a gente observou que os fãs de cara abraçaram o projeto Marcelo e Rayane. A gente não teve nenhum momento, a gente observou rejeição do público com a gente. Qualquer das cidades ou estados que a gente visitou, os próprios estados da Mala Sem Alça viajou, em cidades a gente viajou várias delas, né? Cidades e estados. Por exemplo, São Paulo, como você falou, o público da gente continua a mesma coisa, como se estivesse lá a Mala Sem Alça tocando.
É, enfim, muita gente até falava, cara, saiu mesmo, mas é vocês, vão fazer o quê? Para mim é a mesma coisa, entendeu? E a gente foi para o Mato Grosso, a gente foi para Brasília, a gente foi para Goiás, o Nordeste em si, todos os estados que a gente visitava com a Mala Sem Aço, a gente visitou vários deles, Paraíba, Ceará, Maranhão, Piauí, nosso próprio estado, Pernambuco, fizemos alguns shows, enfim, Bahia também. Em um ano, a gente viu que Marcelo e Rayane já era uma realidade do mercado. A gente tinha em mente que era um produto novo, mas, na verdade, vozes e imagem conhecida por muitos anos, né? Já no mercado forrozeiro, e isso nos ajudou bastante. Quando se fala, muita gente ainda tem aquela coisa, Marcelo e Rayane. Aí, os que cantavam na Mala Sem Alas, aí, lembro, né? Nos locais onde a gente viaja menos. Mas, enfim, nessas cidades e estados onde a gente é muito conhecido, onde ficamos conhecidos com a Mala Sem Alça, na hora que fala Marcelo e Rayane, a galera já sabe. O Magrinho lá, a Ruivinha, enfim. E graças a Deus, meu irmão, a gente só tem a agradecer a Deus, primeiramente, as pessoas que continuam nos apoiando. Você vê que a gente lança uma música nas rádios, nas redes sociais, e as pessoas já abraçam de cara. A gente hoje é uma das bandas, se não a banda romântica, que tem no momento um clipe mais acessado, né, pelos fãs do forró romântico. A gente lançou uma música esses dias, Deixa Te Fazer Feliz, que já toca aí na Liberal FM, e essa música já está sendo muito pedida, muito executada em várias rádios do Brasil, e a gente fica muito feliz com isso. Enfim, dependendo do nome, a gente continua muito vivo no mercado, as pessoas continuam curtindo Marcelo e Rayane. Isso para a gente é prazeroso, né? E lógico que a gente tem que comemorar. Para você ter uma ideia, Paulo, inscritos no YouTube é muito difícil de se conseguir. Quem abre um canal no YouTube sabe que não é fácil conseguir inscritos. E hoje, em um ano, um pouco mais de um ano, a gente conseguiu mais de 165 mil inscritos no nosso canal. Ou seja, uma banda nova já com esse número de inscritos. É muito difícil. Para você ter uma ideia, contabilizando todos os vídeos que a gente tem hoje no YouTube, já somam mais de 20 milhões de visualizações dos nossos vídeos. Ou seja, tem músicas como Feito Vamos Falar de Amor, que é uma música das antigas minhas, que eu gravei no nosso primeiro DVD. Como você sempre diz, é a sua asa branca, né, Marcelo? Minha asa branca já está com mais de 8 milhões de visualizações no nosso canal, para você ter ideia. No nosso canal, a Vamos Falar de Amor já tem mais de 8 milhões e outras com mais de 2 milhões. Enfim, essa Real, por exemplo, Real bateu 1 milhão de visualizações esses dias, a música Real. Né? Deixa de Fazer Feliz, com um mês já tem mais de 400 mil visualizações, com um mês de lançada. Então, são números muito altos. Né? Até bandas das antigas mesmo, se você for nos canais delas, você vai ver que nem todas têm esse número de inscritos, esse número de visualizações. Então, realmente, a gente está feliz com os números e acredito que o projeto Marcelo e Rayane só tende a crescer. Agora, 11 horas e 17 minutos. Como foi anunciado, você está aqui com a gente na Liberal 99,5 às 11 horas e 17 com a presença de Marcelo e Rayane. Vamos ouvir agora o bom dia dela, né? Ela que é cearense lá de Morada Nova, né? Vamos dizer assim, a boa cearense de coração pernambucano. Rayane, saudade dos palcos, do contato com os fãs, né? É intensa, não é isso, Rayane? Alô, bom dia. Paulo, só um minuto, eu tô subindo a escada aqui para encontrar ela. Ela subiu aqui no quarto. Só um minuto. Pronto, desculpa, a gente vai ouvindo aqui um som. Então, estamos aqui com Marcelo e Rayane. Lembrando que estamos aí através de ligação telefônica. Por quê, sabe? Porque eles estão aí na gravação aí do DVD, nos preparativos para o lançamento. Alô, Rayane, bom dia, saudades dos palcos, contato com os fãs. Eu estava dizendo a Marcelo aqui, você que é lá de Morada Nova, lá no Ceará, é a boa cearense de coração pernambucano. Rayane, bom dia. Olá, bom dia, bom dia a todos os ouvintes aí da rádio. Coisa boa estar falando com vocês. Opa, pois é, Rayane, e aí? Com certeza, muita saudade aí dos palcos, do contato com os fãs, não é isso, Rayane? Opa! Assim, uma rotina super atípica, a gente nunca tinha passado tanto tempo em casa, e é muito difícil você estar acostumado anos e anos e do nada ter que mudar totalmente sua rotina, né? E faz muita falta os palcos, o contato, esse direito,
nossos fãs. É claro que a gente está sempre se reinventando, a gente usou esse tempo para produzir bastante conteúdo para a galera, a gente gravou CD, a gente fez duas lives, mas para ser sincera, Paulo, nada substitui o carinho que a gente tem de ter os fãs perto da gente, sabe? A emoção de estar num show, de estar cantando, de estar recebendo eles no camarim. É totalmente diferente, sabe? Com certeza. Rayane e Marcelo falava dos números, né? Graças a Deus, nas plataformas digitais, os números são exorbitantes, né? Do que vocês lançam, do que vocês colocam lá, o que é muito difícil, como Marcelo disse, para uma banda com pouco mais de um ano, em meio a uma pandemia, e ter tantos acessos, né, Rayane? Qual é o segredo para isso, Rayane? Eu, sinceramente, Paulo, acho que eu não sei te dizer o segredo disso. Eu sei que a gente deve muito agradecer a Deus e aos fãs, porque são eles que acessam, são eles que levantam todos os nossos projetos, nossos novos trabalhos, eles abraçam, vestem a camisa, divulgam, compartilham. Então, todo esse sucesso a gente deve a eles. É uma banda relativamente nova, tem um ano de mercado. Não vou nem contar esses meses que a gente passou parado, né? Porque a gente não conseguiu fazer show. Mas nesse ano que a gente passou trabalhando, a gente visitou, acho que, 70% do território nacional. A gente conseguiu fazer turnê em São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Mato Grosso. Enfim, vários estados, não só aqui no Nordeste, mas Sudeste também. E, assim, na internet foi uma surpresa, porque a banda com menos de um ano ganhou a plaquinha do YouTube. Hoje a gente já está com quase 25 milhões de visualizações no nosso canal. É um número bastante expressivo. E é isso. A gente fica muito, muito feliz com o resultado. E, ó, gente, sexta-feira agora vai ter trabalho novo, tá? A gente está preparando o CD, mas antes do CD, a gente não aguentou a ansiedade, já vai liberar algo desse material para vocês. Ficou muito bacana, sexta-feira, meio-dia. Vão lá no nosso canal no YouTube, aproveita e já se inscreve, que é muito importante para a gente, no canal Marcelo e Rayane Oficial lá no YouTube, tá bom? Que sexta-feira tem novidade para a galera. Ok, Rayane. Agora, Marcelo, vamos falar aí sobre, né, esse novo trabalho, né, esse novo álbum aí de Marcelo e Rayane, já lançado aí, como a Rayane já falou aí, né, já está pronto, né? E gostaria que você falasse aí sobre esse novo projeto, Marcelo. Então, Paulo, como a Rayane falou, a gente lança na sexta-feira, dia 28, a música nova, Saudade, Filme e Pipoca. Saudade, Filme e Pipoca. Cara, muito legal essa música. Já está com o clipe pronto, já tudo ok para ser lançada. E no dia 2, no dia 2 de setembro, a gente lança o CD completo, o nosso álbum 2. Separei aqui 13 canções para esse novo trabalho. E, enfim, como a gente lançou a música Deixa Te Fazer Feliz há alguns dias, é uma das músicas que estará inclusa. A música Hell também inclui a música Hell nesse álbum 2, de Marcelo e Rayane. E olha, Paulo, muita canção boa, viu? Muita canção boa. Você sabe que a gente é bastante criterioso com essa questão de música, né? Enfim, a gente escolheu o melhor possível para os nossos fãs, e acredito que esse álbum será, se Deus quiser, né, mais um sucesso aí de Marcelo e Rayane. Fé em Deus. Marcelo, agora 11 horas e 22 minutos, estamos aqui com Marcelo e Rayane. Então, eu sei que você é um compositor, onde ele está, ele olha ali a paisagem, olha alguma coisa e compõe uma música. Você compõe no ônibus, compõe no hotel e agora na quarentena em casa. Foi mais fácil, Marcelo? Ou dava aquela saudade de estar dentro do ônibus ali com o violão, nos hotéis? Como foi aí durante ainda essa quarentena para compor essas novas canções, Marcelo? Olha, Paulo, foi bem mais fácil, né? Porque a gente agora tem tempo para tudo, tempo suficiente, né? Mas, enfim, a saudade dos palcos é muito grande. Eu gostava também, gosto de compor nas viagens. Algumas vezes eu compus até dentro do ônibus mesmo, né? Viajando ali no ônibus, balão, né? Mas, enfim, aí bate aquela vontade, aquela ideia de uma música e você tem que aproveitar. A música é assim, não adianta você forçar. A natureza também, tipo, achar que qualquer hora você vai compor. Não é assim. Muitos amigos meus até perguntam, Marcelo, a questão de compor, como é que faz para ser compositor? Eu falei, cara, qualquer um
pode ser compositor. Qualquer um pode ser compositor. A partir do momento que você começar a escrever uma história e junto a ela uma melodia, você está compondo, certo? Você está compondo. Não sei se você vai estar compondo uma música de sucesso, mas a partir desse momento que você estiver escrevendo e criando uma melodia, você está compondo. Você é um compositor, entendeu? Então, pra você ter ideia, Paulo, esses dias mesmo um colega meu aqui mandou umas músicas para mim, né? E pediu uns toques. Eu falei, cara, eu não gosto muito de dar toque, não, porque eu sou muito sincero e acaba que algumas pessoas não gostam de ouvir palavras sinceras, né? E se eu tiver que falar, você tiver pronto para ouvir, eu vou falar o que eu penso, né? E ele falou, não, cara, pode falar, beleza, eu tenho que melhorar isso aqui, a música tem início, meio e fim, então você tem que caprichar no início, que vai chamar a atenção da galera, no meio também, claro, a música tem que ser completa, e o final, que é o refrão, que é a parte principal da música, você tem que dar o melhor dela, para que ela cative as pessoas e, enfim, toque no coração, que geralmente quem mexe, lógico, com músicas românticas. Então, eu estou tocando para alguns amigos meus, né, que pedem opiniões sobre composições, enfim, é bastante complexo isso, né, porque é uma coisa que você não aprende na escola, né? Você pode até entrar numa escola de música, certo? Mas você pode lá melhorar seu canto, você pode aprender a tocar um violão, certo? Mas professor nenhum lá dentro vai lhe ensinar a compor, certo? Então, professor nenhum pode ensinar um aluno a compor, isso aí é um tom, composição é um tom. Você tem que nascer com ele, enfim, você vai aperfeiçoando, claro, ele também com o tempo, mas a composição é um tom. Professor nenhum vai te ensinar, ele pode te dar até uns toques, né? Mas não pode te ensinar. Da mesma forma, ele também não pode te ensinar a emocionar. Existem vários cantores bons, técnicos, e cantam com uma técnica vocal que você fica bobo, certo? Mas a questão de você cantar uma música romântica e passar aquela, uma emoção única para as pessoas que estão ouvindo, é uma coisa também que é do próprio cantor, certo? Não, não adianta. Às vezes o cara canta demais, é muito técnico, mas não passa emoção na música. Às vezes o cara nunca foi numa escola, né? Só aprendeu sozinho, mas a partir do momento que ele abre a boca e começa a cantar, as pessoas se emocionam ao ouvir ele cantar, certo? Então, são esses os exemplos que eu dou aos meus amigos, enfim. É isso, meu irmão. Acho que 20 anos de estrada, eu aprendi um pouco, né, sobre a música. A gente nunca aprende tudo, mas o básico, graças a Deus, acho que a gente já sabe. Beleza, estamos aqui com Marcelo e Rayane, aqui em entrevista, aí falando sobre diversos assuntos, principalmente aí o lançamento do novo álbum que sai sexta-feira aí. Marcelo, eu acredito que quando o fã, principalmente nesse período de pandemia, quando ele vai lá no YouTube, reprisa a live, curte a música, pede no rádio, eu acredito também que o fã também está com saudade do show, com certeza, não é isso, Marcelo? E gostaria de saber de você aí, entre suas inúmeras composições, qual é que você considera que foi, assim, mais fácil de compor e a que foi mais difícil e que é sucesso hoje? É difícil. Olha, Paulo, acho que é coisa de momento, assim, a música. É como eu te falei, não, algumas vezes eu compus canções dentro de 20 minutos, meia hora. Né, e algumas eu tive que terminar depois, ou seja, algumas que deram mais trabalho. Acho que uma que deu bastante trabalho foi a música Avenida São João, não sei se você tem ela aí. Eu conheço, Avenida São João. Pronto, Avenida São João. Porque é uma história que, cara, eu comecei a falar de São Paulo, capital paulista, e você unir tudo isso aí é uma história de amor, enfim. E falei também sobre a Avenida São João, lá de São Paulo. Então, para você unir todos esses dados aí, fazer uma canção bacana, com uma melodia bacana, uma história que realmente convença, é muito complicado. É mais difícil do que você fazer só uma historiazinha de amor entre um casal e tal. Lógico que a música Avenida São João fala disso também, mas a partir do momento que eu comecei a unir, colocar São Paulo, capital paulista, Avenida São João, enfim, a música criou um corpo totalmente diferente. Então, eu precisava de uma história que realmente convencesse as pessoas e que estivesse tudo batendo, tudo de acordo, certo? Tanto que eu cheguei a fazer até um clipe na própria Avenida São João, lá em São Paulo, né? Então, Marcelo, inclusive, quase 5 minutos, viu?
Inclusive, quase 5 minutos ela, música bem extensa, então, né, a letra? Exatamente. É tipo uma música, vamos supor, uma saga do vaqueiro, né? Da nossa querida Rita de Cássia, que foi gravada pela Mastruz com Leite, né? Foi Catuaba com Amendoim. Catuaba também. Foi, né? Então, quando uma música tem uma história nesse estilo ali, geralmente ela estica um pouco, porque você precisa unir vários quesitos para que você possa deixar a música bacana mesmo, com história bonita, bem feita, né? Como eu falei, convincente. Com certeza. Então, estamos aqui com a Marcelo. Essa aí foi, acho que é uma das mais difíceis. É a mais simples. Uma das mais simples que eu compus, acho que não foi tão difícil, foi 24 horas. 24 horas que foi gravada pela Moleca, não é isso? Pela Moleca Sem Vergonha, pelo Tom Lopes, exatamente. É uma música pequena, curtazinha, bacaninha, e que fez sucesso, né? Uma música que estourou também. Ainda é sucesso. Foi uma música que eu fiz rápido. Foi rápida para fazer a música 24 horas. Eu lembro que eu estava num hotel em Teresina, eu compus essa música na capital do Piauí, Teresina. Eu estava na Moleca Sem Vergonha ainda. Inclusive, quando eu estava para sair da Moleca Sem Vergonha, a gente produzindo essa música para mim gravar. Mas aí, enfim, eu acabei saindo da banda e deixei a música para o Dão gravar, a música 24 horas. Né? Beleza. Estamos aqui com Marcelo e Rayane falando aí, lançamento na próxima sexta-feira. Marcelo, fale mais um pouco aí, leve aí aos seus fãs que estão nos ouvindo agora, os ouvintes da Rádio Liberal aí, todo mundo ficar ligado nesse lançamento de sexta-feira, Marcelo. Então, gente, não esqueçam, o lançamento será meio-dia, na sexta-feira, no nosso canal no YouTube, Marcelo e Rayane Oficial. Se você não se inscreveu ainda, vai lá, se inscreve, tá bom? Enfim, a música Saudade Filme Pipoca será lançada já em áudio e vídeo, né? O clipe já está prontinho para vocês assistirem. Lá também já tem o clipe da música Deixa Eu Te Fazer Feliz, a música Hell, dentro e outras. Por exemplo, o DVD da gente está completo lá. Se você não acessou o nosso canal ainda, vai lá e vê. Tem o nosso DVD, Marcelo e Rayane, completo. E, enfim, terão mais três músicas, né, com o clipe. No caso, já tem Hell, Deixa Eu Te Fazer Feliz e a música Saudade Filme Pipoca, que será o próximo clipe que a gente lançará na sexta-feira, tá ok? E no dia 2, Paulo, só lembrando, dia 2 de setembro será lançado o álbum completo em todas as plataformas digitais, inclusive Sua Música, tá certo? Nosso álbum vai estar em destaque na Sua Música, então assim que a galera, a partir do dia 2, assim que a galera abrir Sua Música, já vai estar lá em destaque o álbum de Marcelo e Rayane. É isso aí, os eventos foram cancelados, inclusive, acredito que a festa de agosto de Ipubi, né, começaria hoje, quarta-feira, ou amanhã, quinta-feira, e é verdade, a gente espera aí, né, que aqui na região do Araripe também, já que a banda já em tão pouco tempo conquistou o Brasil, que também esse show, quando retornarmos, não sabemos ao certo ainda, que tenha Marcelo e Rayane nos palcos aqui regionais, para com certeza os fãs matarem a saudade, que já matam aqui na rádio no dia a dia, e querem ver no palco o show, que inclusive acredito que o último show na região foi em Oricuri, em janeiro, aqui na região. Isso, Marcelo? Exatamente, a gente teve no... Janeiro é festa, eu não recordo o nome do evento lá. É Festival de Janeiro, acredito que é Festival de Janeiro, né? Isso mesmo. Pronto, então, a gente teve nesse festival de Oricuri, em janeiro, uma estrutura grandiosa. Está de parabéns o pessoal que organizou a festa de Oricuri. Como a de Ipubi também é muito bem organizada, eu espero estar em breve, né, e com a minha banda aí, Ipubi, fazendo um grande show, se Deus quiser. A única cidade que a gente se apresentou até agora na região, não por falta de ligações de empresários querendo fazer, mas porque a gente quis mesmo, foi Oricuri, entendeu? A gente já recebeu ligações de várias cidades, até de empresários mesmo aqui de Araripina querendo fazer Marcelo e Rayane. Ano passado mesmo eles queriam fazer a gente no Parque Três Vaqueiros, depois dos eventos da cidade, né, de junho. Meu amigo Luiz Henrique me ligou, né, que é empresário aqui também da cidade em Araripina, que ia fazer a gente Túlio Milionário. E eu falei, Luiz Henrique, eu prefiro apresentar a minha banda na região em eventos públicos, né? E, enfim, como era um evento privado, uma certa, ia ser a gente e Túlio Milionário, eu falei, não, minha intenção é apresentar a minha banda para um público maior, enfim. E essa foi a ideia, que a gente entrou nesse evento de Oricuri, que eu achei muito bacana, né? Depois desse evento que a gente teve em Curitiba, surgiram várias propostas de outras cidades da região, né? E a gente ficou feliz demais, porque o nosso intuito, Paulo, na verdade, é apresentar a banda bem. Eu não quero
esse lance de ter uma agenda super cheia. Para você ter uma ideia, eu te falei que a gente estava fazendo algo em torno de 15, 18 a 20 shows mensalmente. Isso porque a gente queria. Se eu fosse esticar para fazer, não, eu quero fazer 25 shows, eu faria, certo? Mas, enfim, eu quero fazer algo com mais qualidade, entendeu? Eu não quero apresentar a banda de qualquer forma, em qualquer lugar, sem uma boa divulgação, sem ser um bom evento, eu não quero, entendeu? Se for para mim fazer esse tipo de show, eu não quero. Eu descarto. Agora, sendo shows, tipo, o evento que acontece em Ipubi, né, todo ano, no mês de agosto, a gente vai com o maior prazer, Uricuri, Araripina, da mesma forma que tem um São João aqui muito grande, a gente era para ter se apresentado ano passado aqui, para você ter uma ideia, mas na data que o prefeito ligou para colocar a gente não tinha mais disponível, que era 22 de junho. A gente já estava contratado para a cidade de Souto Soares, na Bahia, né, e o prefeito, mas Marcelo, como que a gente faz? Tem que botar vocês aqui para apresentar a banda. Eu falei, rapaz, não tem como descobrir um santo para cobrir outro. Entendeu? Muitas vezes o pessoal acha que não, porque é da região, não tem intenção, não tem nem, não sabe do nome que a gente tem lá fora, né, da proporção que o Marcelo e o Rayane ganhou. Então acha que não, vamos deixar para contratar na hora. Se fizer isso, acaba perdendo de ter um show da gente. Porque a gente vem vendendo show. Você tem uma ideia? Ano passado, em dezembro do ano passado, a gente vendeu show para dezembro desse ano. Entendeu? Ou seja, a gente ainda tem show marcado para dezembro desse ano. Caso essa vitória, né? Quase essa miletênia, assim, com certeza. Passe, né, meu irmão? A gente pode, provavelmente, fazer esse show ainda, que a gente está contratado para dezembro desse ano, que foi vendido o show dezembro do ano passado, que, no caso, vai acontecer no Ceará. Entendeu? Então, se o prefeito, o empresário, tem intenção de contratar o Marcelo e Rayane, ele tem que se adiantar, porque a gente tem uma agenda que, como eu te falei, é de 15, 20 shows, e a gente vende muito antes, né? 2, 3 meses antes, né? Então é isso, meu irmão. A gente viaja o Brasil inteiro, como a gente já falou para vocês. Então, a galera que quiser contratar tem que se adiantar. Beleza. Então, estamos aqui Olha, com o Marcelo. Oi, Marcelo. É outra coisa, questão da estrutura que a gente tem hoje, Marcelo e Rayane, que é compatível com qualquer outra banda de forró do cenário. Né? A gente hoje, graças a Deus, tem uma ótima estrutura de luz. A gente tem um instrumental, graças a Deus, todo nosso, todo novo. O ônibus é nosso. Pra você ter ideia, em um ano a gente trocou de ônibus, né? A gente já começou, graças a Deus, nunca trabalhamos com ônibus alugado. Desde o primeiro show, o ônibus já era nosso, a gente comprou um G6, assim que a gente lançou a banda, né? E com um ano depois, a gente comprou o G7, né? Já compramos, graças a Deus, o ônibus novo. E, pra tu ter uma ideia, Paulo, como foi complicado pra gente, como eu te falei, todos nós fomos pegos de surpresa, a gente comprou o ônibus, esse ônibus novo, e fizemos apenas uma viagem. A gente fez apenas um show com esse ônibus novo da gente. Ou seja, foi investido R$1 milhão em um ônibus, e a gente fez apenas um show com ele. Quando a gente foi tocar em Bom Jesus, no Piauí, quando a gente chegou em Araripina, foi decretada a quarentena, a gente não pôde mais viajar. Ok, beleza. Então, para você ver o quanto é complicada essa vida. Com certeza. Pois é, Marcelo. O quanto está complicada a vida dos músicos. Dos músicos, com certeza. Pois, Marcelo, aqui nós aqui da Rádio Liberal, em nome de seu Neto Rodrigues, também da doutora Lorena, que é a nossa responsável pela programação, também os nossos produtores aqui, nós agradecemos aí tudo que você trouxe aqui relativo à pandemia, também seus projetos. Estamos aqui à disposição, Marcelo. Eu que agradeço demais, Paulo, agradeço a você. Todos que fazem a Rádio Liberal, pelo carinho, por estar sempre tocando a gente. Não é de hoje, desde muito antes, desde o meu xodó de Pernambuco, Doce Malícia, Moleca Sem Vergonha, Mala Sem Alça. Eu sei que esse carinho que vocês têm de tocar essas músicas partem por ter esse carinho não só com as bandas, mas também comigo. Entendeu? E eu fico muito grato a cada um de vocês. Eu queria demais agradecer ao diretor, seu Neto Rodrigues, muito obrigado. Também a diretora de programação, a doutora Lorena, muito obrigado, doutora Lorena, enfim, todos vocês, muito obrigado pelo carinho. Paulo, sexta-feira, vou estar cedo no seu pé para você lançar a música nova aí na rádio. Mesmo antes do clipe, você já poderá lançar a música Saudade, filme Pipoca em primeira mão. Viu?
Beleza. O clipe vai ser lançado meio-dia, mas antes disso você vai poder lançar aí na Rádio Liberal. Eita, coisa boa, rapaz! E eu agradeço demais, meu irmão. Queria deixar um grande abraço para toda a sociedade de Ipubi e região, a galera da minha terrinha, Serra Branca, enfim, Serrolândia, todos os sítios vizinhos, Bom Jardim, Rocha, Gamileira, são tantos aí, pô, vai me lembrando, meu irmão. Eu não conheço tudo, mas... Sítio Pajeú, Sítio Escorrego... Tem esse também... Lagoa da Torre, Vigínio... Essa cidadezinha que é próxima de Ipubi... Cacimba Nova... Cacimba Nova... Cipaúba, Feitoria... Tudo isso, Feitoria também faz parte... De Bodocó... Ah, faz, sim... E queria deixar um abraço também para a galera de Bodocó, meu irmão, onde a gente é muito querido. A galera de Ipubi, de Uricuri também está sempre na escuta da Liberal. Geralmente eu vou quando eu viajo para Uricuri, eu sempre estou escutando a Liberal. Quando eu viajo para Juazeiro, da mesma forma, ouvindo a Liberal. A Liberal joga longe, né, meu irmão? Então, com certeza. E eu fico muito agradecido a todos vocês, Paulo Everardo, meu irmão, especialmente a você também, que é um... Além de... É um grande comunicador, é uma pessoa extraordinária. E eu tenho sorte de tê-lo como amigo. Eu sou muito grato a você pela força que você me dá aí também na rádio, viu? Beleza, Marcelo. Meu amigo, tudo de bom, sorte, o homem sonha, Deus realiza. Com certeza vai dar tudo certo. Valeu, meu irmão, um abraço. Valeu, meu irmão, um grande abraço, gente. Fiquem com Deus, tchau, tchau.